E aí, pessoal, beleza? Franz Rezende mais uma vez para mais uma dica sobre compra de porcelanato. Eu vou rodar a vinheta aí para vocês. Daqui a pouquinho eu volto com uma dica para o consumidor na hora de comprar o seu porcelanato. É isso aí mesmo, pessoal. Mais uma dica para o consumidor na hora de comprar seu porcelanato para instalar aí na sua casa, sua reforma, seu apartamento. Pessoal, você sabia que existem dois tipos de retífica no porcelanato? Nesses anos todos trabalhando com obra, pessoal, a gente pega vários tipos de porcelanato para sentar de várias marcas diferentes. Eu estou aqui com o porcelanato da Enhaut. A Enhaut é uma marca de porcelanato aqui do estado de São Paulo, da qual eu visitei a fábrica, vi o processo de produção e eles têm o sistema de retífica deles, pessoal, top de linha. Nos vídeos anteriores aí, já conferi o esquadro desse piso aqui por meio da retífica, show de bola. E a retífica do piso, pessoal, pode ser de duas formas. Você, na hora de comprar o seu porcelanato, tem que se atentar a isso por causa do rejunte. Existe a retífica quina viva, né, que nós chamamos, que é essa retífica aqui, pessoal, ó, em que a quina do piso, ó, fica retinha, tá vendo? Essa aqui é a retífica quina viva, pessoal. A retífica do piso fica retinho, de modo que quando você encosta um piso no outro, ele fica 100%, fica zerado. Aí você coloca a juntinha recomendada pelo fabricante e quando você vai rejuntar, o rejunte ele fica exatamente com a proporção que vem na caixa do fabricante. Então se você coloca a junta de 1,5, o rejunte vai ficar com 1,5 de largura. Se você coloca a junta de 2, ele vai ficar com 2 de largura. Só que existe um outro tipo de retífica, pessoal, que é a retífica de bisotê. Aqui, em vez dela ser uma quina viva, ele tem um bisote no esmalte. Então, quando você encosta um porcelanato no outro, ao invés da junta ficar exatamente como veio na descrição da caixa, ela fica um pouco maior. Então, quando você rejunta, a impressão que dá é que o rejunte fica mais largo do que deveria. Se você colocar com junta de 1,5, ele acaba ficando com 2. Se você colocar com 2, ele acaba ficando com 2,5. Então, na hora de comprar o seu porcelanato, pessoal, sempre, uma dica do azulejista, sempre opte por porcelanatos que tenha quina viva, sim, e não essa quina bisotê, porque depois que você juntar, você vai ficar com uma impressão de que a junta está mais larga do que deveria. Com esse porcelanato retificado aqui, ó, como esse da linha Enhaut, que ele é completamente quina viva, quando você assenta, quando você rejunta, ele fica exatamente com a junta que vem na descrição da embalagem. Então fica a dica para você aí, na hora de escolher seu porcelanato com a retífica, escolha sempre a retífica de quina viva e não a retífica com bisote. Beleza, pessoal? Mais uma vez aí, o azulejista e a Enhaut passando dicas para vocês para a compra e instalação dos seus porcelanatos. Beleza, pessoal? Mais uma vez agradecemos. Curta, compartilhe esse vídeo e deixe seus comentários. Novos comentários para uma nova matéria. Valeu, galera. Um abraço. Fui!